fizemos, com muita garra, com muita paixão, o maior partido de esquerda da história desse país. Elegemos o primeiro presidente da República, oriundo da classe trabalhadora. E estamos dando sustentação e apoio ao governo, que tem um componente transformador que nós não podemos negar na perspectiva do combate à exclusão social. Então, meus companheiros, nós temos visto situações que às vezes dão um taquicardia aos petistas. Eu me lembro do dia da CPMI dos Correios, o negocinho com certeza vai lembrar esse dia, em que estava lá depondo o Duda Mendonça. E naquele dia que eu estava lá, naquela sala infernal do CPI, eu via pelo monitor de televisão essa bancada chorando do Brasil. Estava ali olhando aquela situação e pensando no nosso passado, indagando o que seria o nosso futuro. Eu me lembro, no último PEG, na cidade de São Paulo, em que eu fui votar, perdendo de testemunha, sozinho, que eu não estou mentindo quando conta essa história do verdadeiro. Na hora que eu vou votar, uma pessoa que ia votar comigo no PEG, vira para mim e fala: "Você não é Cardoso, professor? Pô, eu gosto muito de você, eu vejo você na televisão, eu vim aqui e não quero votar em você, nos recebe." Eu votar em você e nos recebe. Falei: "Será que quer nos recebe no diretório jornal?" Eu lembro que tinha nos recebe. Falei: "Que recebe que você quer votar?" Não, prefeito, nos recebe. Aqui no PT, o senhor quer votar nos recebe? Eu gosto dele. E eu fiquei pensando que ninguém quer dizer. Eu daqueles militantes que foi pego a laço para ter garrafa em encontro. Militantes que não tem nenhuma identidade competente e que vem num pé da eleição que ela nota, nossa, votar no prefeito do campo. Eu vi situações, meus companheiros, que eu sei que todos vocês viram, de militantes passam acenando bandeirinhas nas ruas. E quando você perguntava: "Você faz campanha para quem?" Eu não sabia para quem é. Eu tenho visto vocês também, militantes indo para cá, dizendo: "Não vou mais a reunião do PT." Gente cabisbaixa, gente se sentindo traída, gente que abandona a política. No lançamento da nossa candidatura em São Paulo, uma das maiores cientistas políticas desse país, Maria Vitória Benedites, disse: "Eu estava de luto. E a primeira vez que eu vi produto para a política desde meus 15 anos de idade." Então, meus companheiros e minhas companheiras, atrás da camisa do nosso companheiro, mostra que chegou um pouco a hora, não só de nós percebermos e captarmos, interpretarmos e conhecermos com a razão os problemas do nosso país. Chegou a hora de nós começarmos a transformar. E é por isso que essa eleição não é uma eleição qualquer. Já uma eleição do PT, fosse ela qual fosse, ela seria importante, mas essa não é uma eleição. Nós estamos disputando o rumo do nosso partido. Nós estamos disputando a construção da nossa utopia. Nós estamos disputando aquela construção que muitos de nós fizemos por anos mesmo, vindo a reuniões que não tinha luta no inverno, vindo a reunião de baixo de chuva, perdendo sábado e domingo, que nós poderíamos estar com as nossas famílias, em que os nossos filhos, às vezes, reclamavam a nossa presença, nós estávamos militando para fazer para esse filho uma vida melhor, uma sociedade mais justa. Eu posso dizer, meus companheiros, que nessa eleição nós estamos disputando esse rumo. E esse rumo que nos une. Nós não nos unimos aqui para disputar cargo, não, no governo. Tem gente que se une para disputar cargo. Então, nós não unimos aqui para escolher A, B, C, ou D, em torno de um mandato, fazendo a política. Nós não nos unimos por causa disso. E nós temos pessoas que nunca militaram juntas dentro do PT assinando essas candidaturas que nós estamos aqui. Simbolicamente, eu uso muito no Rio Grande do Sul. Nós temos junto conosco Tarso Genro, Olívio Dutra e Raul Ponte, que sempre disputaram regionalmente. Por quê? Porque perceberam que a nossa utopia está indo embora. E que em torno de princípios, de valores, de regras, de programas, nós temos que mudar. Nós temos que realimentar esse partido. Nós temos que trazer de volta aquele militante abatido. Nós temos que trazer de volta a discussão com os nossos diretórios, os nossos encontros transformados em rituais democráticos, porque a gente sabe antes do encontro como é que vai ser o resultado.
Você conta os delegados, passa dois dias discutindo, ninguém ouvindo, e o resultado é o mesmo. E quem quando entrou? Que partido transformador é esse? Que ninguém muda de ideia, em que ninguém ouve. E que o levantar do crachá é algo definido previamente como o único gesto que efetivamente tem substância e não discussão política. Por que que escolhe a direção, como diz o fascista? É massacrado. Há um pensamento oficial, e quem discorda é traidor. É execrado. Não pode ter função, não importa as suas potencialidades, não importa a sua capacidade de articulação, a sua inserção nos movimentos, quem discorda do partido vivo, de alguns do partido, é inimigo. Porque as políticas do partido são decididas entre quatro ou cinco pessoas que decidem isso. Puxa a palavrinha para cá, eu vi isso na política econômica do governo, como é que nós nos encontramos, aprovaram a avaliação. Sentava quatro ou cinco nessa palavra, não pode colocar, mas aqui coloca. E aí fica aquele documento, sem pé de cabeça, meio felicitante, no Senado está dizendo, está elogiando a política econômica, ou atacando a política econômica, levanta a cachaça. É assim que as coisas são feitas. Olha, meus companheiros, o PT veio para transformar. E transformar significa ter reflexão política. Claro, significa que a maioria decida, mas significa respeito à minoria. Significa a gente poder mudar de opinião, poder ser livre para debater. Isso é um partido transformador. E também não há transformação sem ética. A ética é pressuposto da ação política transformadora. Não é possível construir uma sociedade socialista sem ética. Porque a ética implica na distinção entre o que é público e o que é privado. A ética implica em que as pessoas privadas não se apropriem do público. O socialismo implica na prevalência do público sobre o privado. Portanto, a ética é indispensável para a construção social. E não é possível um partido que tem um patrimônio ético como nós tivemos, e tem, que atacou corruptos do Brasil inteiro, que atacou práticas clientelistas e fisiologistas em todo o Brasil, ser rigoroso com a ética em relação aos seus adversários, mas ser complacente em relação aos seus adversários. Quem defende a ética na política tem que defender com o adversário internamente. Aliás, tem que ser mais rigoroso com seus militantes do que com seus adversários. Porque nós temos que ter um padrão de comportamento e de construção da ação política. E o que nós temos visto, infelizmente, são desvios que, pura e simplesmente, é como se não existisse. Olha, é como se nada fosse. Portanto, essa questão da ética, meus companheiros, é fundamental. Como também é fundamental a questão dos nossos aliados, do ponto de vista da ação política. Eu tenho visto o Brasil inteiro o partido muitas vezes priorizando a aliança da direita e renegando a aliança da esquerda. Eu vi na minha cidade a minha candidata a prefeito ter seu rosto estampado em pombos ao lado da fotografia de Paulo Salinas Luz, tido por muitos companheiros como o aliado prioritário da cidade de São Paulo. Olha, meus companheiros e minhas companheiras, não é possível ter um olhar prioritário pessoas que não têm um padrão ético de comportamento que nós defendemos, autoritários, conservadores, reacionários, fascistas, que querem matar o socialismo no berço. Nós não podemos aliar com quem quer matar, com quem quer matar a nossa utopia. Nossos aliados têm que ser com aqueles que têm mínimo de identidade ideológica conosco, que podem construir um plano de esquerda. Então não tem sentido nós andarmos associados de PSB, PCdoB, PDT do Plano Nacional e andarmos com o Dr. Paulo Maluf. E andarmos com outras figuras carimbadas, como Roberto Jefferson. Não tem sentido político, ideológico, transformador. Aliás, a própria governabilidade, que é fundamental para qualquer governo, tem que ser pensada a partir de programas e princípios éticos. E não vale governar qualquer preço quando se pensa na transformação. O poder da transformação não se justifica pelo poder. O poder se justifica pelo elemento transformador que ele traz em si. E esse é o nosso papel. Corremos risco quando discutamos ou usamos dentro de novos métodos. Corremos. Mas ninguém transforma se não pode risco. Ninguém transforma se não usa.